É, turma, o sol hoje aqui, olha, tá bom. A temperatura tá ótima. Deixa eu ver Badega onde que tá aqui. Me chamou Badega. Ué, tá fazendo o que aí, Badega? Ô, Badega, Atrás da porta? tô aqui atrás da porta comendo cabelouro, que minha avó falou que comer cabelouro atrás da porta a gente fica bonito. Mas pra mim não tem jeito não, Badega. Tô aqui, né? É quando é criança, Badega, não é depois de grande, não. Mas pra ficar um velho bonito, não fica não? Não tem jeito não. No cabelouro, ó. Badega. Minha avó falou comer cabelouro atrás da porta, fica bonito. Tô aqui, ó. Jesus, olha Fica pra igual isso. borracha. Olha a situação de Badega, gente. Tá obrigado. Aí, ó, turma, debulhando um andu aqui. Badega tá ali me ajudando. E aí, Badega, vocês viram aí eu comendo o cabelouro atrás da porta ficar bonito? Acho que não tem jeito não, viu, Badega? Aí já parti agora aqui pro anduzinho, tô aqui debulhando um andu mais Joyce. Esse andu veio lá do sítio de minha mãe, de meu pai. Anduzinho bom, mostra aí, Joyce, pra eles aí. Esse anduzinho, Joyce, a gente vai comer com o quê? A costelinha de porco. Tá vindo de onde? O andu, Essa a costelinha mãe de de porco tá Fabiana vindo de deu, onde? a costelinha de porco manhã que deu. Veio lá da região do Caetanos. Do sertãozão. Porquinho catingueiro, né? Aquele lá no Sereno do Caetano. É. Aí vocês vão acompanhar a gente comer esse andu aí com... Não Costelinha nesse de vídeo, porco. né? Que a mãe dela ainda vai vir. Nos próximos vídeos. Pose. Badega tá molhando aqui, ó, gente. Essas plantinhas aqui. Zélia que me deu, ó. Ela trouxe aqui. Já estão ficando bonitas, olha. Adaptando aqui no lugar. Ei, gente, ó. Que maravilha. Fim de tarde. Tranquilidade, paz. Badega, manda um alô aí pra galera que assiste aí seus vídeos, Badega. A turminha juvenil. Um alô aí pra Mamá, pra Vicente, Josélia, a galera aí que curte o canal do Badega. Catarina. Positiva, Catarina, um abraço pra vocês. Tá por cá, ó, molhando a grama. Grama é bom molhar com sol, pra elas não pegarem fungo. Tem Hugo também, né? Hugo, Filho de Miriam. Hugo, filho de Miriam, filho de Wagner. Wagner. Um abraço aí, Hugo. É a galerinha aí, as crianças que gostam do pompom do canal do Badega. Positiva, um abraço. Vamos por cá. Tá por cá, Badega. Nós vamos aqui pegar uma lenhazinha aqui para fazer a fogueira no Flor de Maria. Estamos aqui na fazenda de Miranda. Deu os pauzinhos aqui para nós fazer uma fogueira. Positiva. Estamos por cá, Badega. Tirando a fogueira. Fogueirinha de São João. Começando a trazer as madeiras, né? Para fazer a fogueira. Chegando agora no trabalho. Trazendo essas madeiras para fazer a fogueira de São João. Positiva.
Vamos descarregar aqui agora. Fogueirinha já aqui no chão, Badega. Descarregamos. Depois trazer mais para fazer um fogueirão. Positiva. Vamos ver se a gente faz um fogueirão aí. Mais de 1,5 m. Vamos trazer uns paus de pouco a pouco. Já tem esse aqui, tem esses aqui, tem mais lá no fundo. Vamos fazer um fogueirão aí. Tem mais um pouco ali. Vou mostrar. Não adianta ter só madeira seca, queima rápido. Tem que ter umas madeira verde no meio, né? Tem aquelas ali, ó. Começa essas aqui. Fazer o complemento com a de lá. Vamos fazer fogueira mais de 1,5 m. Fé em Deus. Estamos chegando agora. O solzinho hoje aqui tá quente, viu? Descarregamos ali a fogueira. Vamos agora tomar um banho, comer, né? Almoçar. Positiva. É nóis. Queria agradecer aí o amigo Pirrucha, inscrito no canal aí do Badega. Pernilzinho, ó, de carneiro. Deu pra gente. Isso aqui vai ficar guardado pro São João, viu? Pra gente fazer laçado. Muito obrigado aí, Pirrucha. Obrigado, Pirrucha, pelo esse pernil. Que Deus abençoe. Nunca é de faltar. Morar em roça, em sítio é bom, Badega, por isso, né? A gente ganha coisas igual o pernil que eu mostrei a vocês. A gente também acaba dando também as pessoas, né? As coisas que a gente faz aqui, bolo, ou biscoito, chimango, essas coisas aqui. Em roça é bom, que a gente vive a comunidade, né? Tem os vizinhos do lado muito bom. Um não come nada sem o outro, né? E é isso aí. Aqui vou mostrar para vocês aqui que a gente ganhou também um torresmo, ó. Vou fazer torresmo, tocinho, fazer torresmo. Presente aí também, né? Dos vizinhos. Sempre a gente tá agradando, eles estão agradando. Muito bom. Vida na roça, vida simples, né? E tem isso. É simples, mas com fartura. Vizinhança muito bom. A gente vive na comunidade. Positiva. Deixa eu caçar jeito, tomar um banho ali e almoçar. E aí, Badega, já tomado banho aqui. Hora de almoçar. Vamos, quem é servido. Como eu tava falando pra vocês, vida na roça, a simplicidade é boa demais, viu? Muito boa. A gente chega assim do trabalho, toma um banho, fica sentado assim, ó, numa paisagem dessa. Almoçando aqui por lá de fora, muito bom, viu? Recomendo aí quem quer comprar um sítio, quem deseja comprar um sítio, fazer isso, né? Porque é muito bom. E as coisas simples da vida que são as melhores coisas. Negócio muito cheio de luxo e tal. Não é bom não. A gente que é simprão, a gente gosta assim. Prato de comida, né? Um lugarzinho para estar sentado assim almoçando, muito bom. Como diz Cabelo Batateiro, do canal lá de Cabelo Batateiro. Hoje é um dia, amanhã é outro, né? Hoje é um dia, amanhã é outro. Aí a gente tem que ser humilde sempre. Sempre na humildade, né? E simplicidade. Porque assim, como Jesus foi, né? Simples e humilde. A gente tem que pegar como exemplo e levar para a vida da gente, né? Então estamos aí. Vamos dar uma almoçada aqui, né? E mais tarde aí, vocês veem o desenrolar do vídeo. Positiva? Fique com Deus. Vamos almoçar.